Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês que estão assistindo o canal. Eu tinha prometido e vou cumprir. Estou aqui com uma obra extraordinária, reeditada também de forma extraordinária e muito capaz pela Thomas Nelson. Lindo livro. Vou falar um pouquinho sobre ele, mas é Fantasy, A Fair Romance for Men and Women, Fantastis, né? Fantastis. Que está aqui agora, mais econômico no título. O nome mesmo já diz, é uma fantasia que não é feita para crianças, e ele mesmo deixa isso muito claro, é uma fantasia que foi feita para adultos, por isso que ela tem como objetivo homens e mulheres. Bom, primeiro queria falar um pouquinho sobre essa edição que a Thomas Nelson nos trouxe. Ela tem feito grandes edições, ela tem nos entregue agora nos últimos anos a vários livros do C.S. Lewis. A HarperCollins também tem feito a mesma coisa com o Tolkien, e isso tem sido muito interessante, até porque o George MacDonald é o pai da fantasia moderna, na minha perspectiva, ainda que muitos tendam a colocar isso no colo do Tolkien, mas eu compreendo que ele é o pai porque ele precede Tolkien e Lewis, e tanto Lewis quanto Tolkien, menos Tolkien do que Lewis, passaram a ser influenciados e gostaram muito do George MacDonald e da sua história. O Tolkien, já lá na metade da sua vida, se afastou um pouco do George MacDonald e acabou, inclusive, tendo algumas, não diferenças pessoais, até porque não tinha tempo para fazer isso, mas diferenças sobre cunho intelectual, sobre a análise. A gente vai falar um pouquinho sobre essa conversa de Tolkien com o George MacDonald, ainda que eles não tenham, de forma alguma, convivido pessoalmente. Mas eu queria estar falando um pouquinho sobre esse diálogo do Tolkien e do Lewis com as obras do George MacDonald. O Lewis, sim, um completo filho do George MacDonald, e o próprio Tolkien, ainda que muito que ele não admitisse, com certas influências, principalmente nas cantigas de cavaleiro que ele vai se utilizar nas suas obras, O Hobbit e depois também no Senhor dos Anéis. Mas eu queria estar falando um pouquinho sobre esta obra. Se você for ver, abrir o livro, eu até estou colocando uma imagem agora para vocês. Nós temos, ela foi editada em 2021 e a tradução e todo o trabalho, né, do José Fernando Cristófalo tem que ser bastante elogiado, assim também como o projeto gráfico do André Junqueira. Você tem o livro, ele vem numa espécie de capinha de cartão, ele cobre e dá uma certa perspectiva de passado, né, uma perspectiva bem mais retrô da obra. Toda a sua capa, a borda, a contracapa, toda essa estrutura do livro foi feita com muito cuidado. As fotos são do John Bell, de 1894, que é a segunda edição desse livro, a primeira, salvo engano, é de 1858. Para que vocês entendam, quando esse livro foi lançado ou relançado com estas fotos, que eu vou estar passando para vocês verem algumas, aqui das imagens de miolo para John Bell, e também as imagens de capa para Slava Gerd. Todos os dois elementos aqui consistentes, eles representam nada mais nada menos que uma obra, quando relançada 2 anos mais nova do que o pequenino Tolkien e 4 anos mais velha do que o pequenino Lewis. Então, o George MacDonald, ele vai ser alguém de um impacto muito grande. Só para que vocês tenham noção, Madeleine Albright, Chesterton, Lewis Carroll, inclusive algumas fotos da família MacDonald são feitas pelo próprio Lewis Carroll. E eles são resultado do pensamento e dos mundos que foram criados pelo George MacDonald. George MacDonald era um clérigo, a princípio um clérigo protestante. O nome MacDonald é um nome bastante importante na Escócia. Ele fazia parte de uma grande família de muitos intelectuais, de vários, de leitores religiosos, cristãos, mas de várias matizes. O seu avô se tornou um presbiteriano, ele vai se tornar um anglicano porque ele rompe com a tradição e com a doutrina da predestinação. Ele vai ter 11 filhos com a Louise MacDonald, 11 filhos. Um deles, obviamente, será o propagador das mensagens da história, de várias obras que ele vai escrever no campo teológico, no campo dos sermões e principalmente na fantasia. Tem
outros contos maravilhosos já editados no Brasil e que de repente a Thomas Nelson, dependendo do resultado que Fantástico vai fazer no mercado, a Thomas Nelson pode fazer as suas reedições, como A Chave Dourada, A Princesa e o Goblin. Tá por aí esse livro que eu trouxe na mão, estou fazendo essa releitura porque a primeira eu fiz por um e-book da Draçaena, da Caena. Um e-book, nem sei se está aqui, gente, eu só vi aqui como curiosidade. Ah, ele está demorando para caramba. Ah, tá aqui, Fantástico. Olha assim. As traduções são um tanto quanto similares. Foi feito também uma edição eletrônica. Essa ela não tem uma origem, inclusive foi cedida pela Amazon gratuitamente durante algum tempo, mas eu não acho que é válido você estar lendo, porque ela tinha alguns erros que desviavam um pouco da forma e da fórmula, do conteúdo mesmo, do sentido do qual o George MacDonald quis trazer para o seu principal personagem, Anodos. Antes disso, eu queria dizer um pouquinho, eu não sei nem como eu vou começar, mas a gente vai começando. Eu queria primeiro colocar o sentimento do C.S. Lewis e uma dica que ele vai deixar já por aqui com relação a esta obra, que se encontra no livro Surpreendido pela Alegria. Inclusive, vou aproveitar para indicar um nome, né? Dois nomes. Um em relação às obras de Lewis e outro em relação às obras de Tolkien, cada um ao seu tempo. Com relação ao Lewis, eu indico a você que procure os trabalhos e os estudos do professor Carlos Caldas. Ele é um conhecedor muito vasto, tanto de Tolkien como de Lewis, mas muito próximo de um diálogo com esse escritor britânico C.S. Lewis. Vale a pena, ele já traduziu algumas obras pela Thomas Nelson, traduziu outras obras pelo Mundo Cristão, fez prefácios de outras tantas obras do C.S. Lewis, e vale muito a pena você buscar vídeos dele. Ele não tem um canal porque ele não quer, mas seria muito interessante que você buscasse conhecer um pouquinho sobre a história e o trabalho do professor Carlos Caldas. Se você é mineiro e se você é da PUC, você vai ter o professor Carlos Caldas ao seu lado, porque ele está radicado naquela universidade. Mas eu queria dizer como o Lewis descobriu esta obra, né? Ele diz o seguinte: o frio intenso fazia arder as orelhas. E aí vale a pena você entender essa autobiografia Surpreendido pela Alegria do Lewis para compreender esse momento. E eu não quero dar muito foco nisso, senão a gente vai fazer um vídeo enorme e eu acabo perdendo o eixo do que eu quero comentar com vocês. Ele diz o seguinte: o frio intenso fazia arder as orelhas. Todo um prazeroso final de semana de leituras me aguardava. Virando-me para a banca de livros e revistas, escolhi um Everyman de sobrecapa poeirenta, Fantasy, A Fair Romance, de George MacDonald. Logo chegou o trem. Ainda me lembro da voz do cabineiro berrando os nomes das vilas, saxão e doce como um nós. Tem para Brookham, Effingham, Horsley. Na mesma noite comecei a ler o meu novo livro. As Jornadas pelas Matas, Os Inimigos Fantasmagóricos, As Damas Boas e Más da Narrativa lembravam bastante as minhas fantasias costumeiras, e assim me puderam seduzir sem que eu percebesse uma mudança. É como se eu fora carregado inconscientemente para além da fronteira, ou como se tivesse morrido no velho país e não pudesse me lembrar de como ressuscitei no novo. Pois, em certo sentido, o novo país era exatamente igual ao velho. O Lewis não só ele faz uma menção honrosa à obra Fantasy, como ele dá uma dica dos sentimentos do principal personagem, que é o Anodos, porque ele vai ver dois mundos, o mundo real e o mundo da fantasia. Ele acaba de herdar um castelo, ele tem 21 anos, e ele é visitado por uma fada que o interpela e acaba indicando a ele que ele conheceria um outro mundo do qual ele duvidava, e era exatamente esse mundo das fadas. Ele vai para o quarto e diz que vai descansar. Dá até a tendência inicial para todos nós, quando a gente lê o livro, de achar que ele está tendo um sonho. E a própria proposta do MacDonald, em alguns momentos, no raciocínio do Anodos, era que isso estivesse acontecendo. Mas
O fato é que ele rompe uma barreira de tempo. E essa questão, por exemplo, de tempo foi algo que influenciou muito os pensamentos de C.S. Lewis. C.S. Lewis gostava muito da ideia de tempo, a construção e a relação com o tempo. Eu acho que tem um outro livro dele aqui, está aqui do meu lado. Esse livro ele nunca foi editado completamente porque é um livro pós-mortem, né? Um livro depois do falecimento do C.S. Lewis. E essas cópias do A Torre Negra foram feitas pelo seu próprio irmão. E ela trata justamente de situações voltadas a uma conexão intratempos entre dois mundos através de um certo espelho. O espelho também é muito utilizado dentro do texto do Fantasy de George MacDonald em alguns capítulos onde a Nodos tem certas imagens de acontecimentos paralelos à sua realidade entre vários mundos paralelos. Isso talvez seja uma das grandes influências que Lewis acabou por receber. E ele deixa muito claro, por exemplo, quando ele vai discutir algumas coisas voltadas às fábulas. Existe uma outra obra que vale muito a pena para que você leia. Eu já falei com ela no canal, ela está aqui. Para que você veja a influência do George MacDonald no livro Grande Voz, C.S. Lewis. Ele é um dos principais personagens da obra. Quando você for lá ver, você vai observar eu dizendo que ele é uma espécie de Virgílio para o próprio espírito de C.S. Lewis dentro da manifestação e do romance que ele está escrevendo aqui, que demonstra o correr de uma das almas a tentar entender perceber a perfeição das suas evoluções sobre o campo da morte e as divisões claras do ser humano dentro dos seus sentimentos, os argumentos que nós temos para não aceitar as nossas falhas e como é necessário e tão somente necessário que a nossa transparência tenha ao seu tempo, o nosso espírito transparente venha tendo consistência a ponto de ser tão forte e tão verdadeiro quando chega no céu. E tem aqui algumas abordagens da visão que o Lewis vai... A gente consegue ter algumas abordagens do Lewis sobre George MacDonald, porque George MacDonald vai ser esse Virgílio do caminho espiritual da alma ou do espírito de Lewis dentro do livro. E no capítulo 9 ele diz o seguinte, ele está andando e aí ele ouve uma pergunta. Aonde você vai? Perguntou-me uma voz de sotaque escocês. Parei e olhei. O barulho dos unicórnios já desfizera havia tempo a minha fuga. Me levara a um campo aberto. Vi as montanhas onde o nascer do sol permaneceria imutável. Em primeiro plano havia dois ou três pinheiros e uma pequena colina com algumas rochas grandes, lisas, forradas e úzeis. Assentado em uma dessas rochas estava um homem muito alto, quase gigante, de barba comprida. Eu ainda não tinha ficado frente a frente com uma das pessoas sólidas. As pessoas sólidas são as pessoas que conseguiram a completude da sua existência. São pessoas perfeitas no campo da análise dentro dessa obra. Naquele momento, ao fazê-lo, descobri que vemos com uma espécie de visão dupla. Estava perante um Deus entronizado e brilhante, Deus com letra minúscula, cujo espírito eterno pesava sobre o meu como um fardo de ouro maciço. No entanto, ao mesmo tempo que estava diante de um homem idoso, castigado pelo tempo, que poderia ser um pastor, e ele foi um pastor, alguém cuja honestidade lhe daria o rótulo de simples por parte dos turistas e profundo por parte de vizinhos. Seu olhar revelava a perspicácia de quem viveu muito tempo em espaços abertos, solitários, e de algum modo conseguia imaginar a rede de rugas que circundavam aqueles olhos antes que fossem banhados na imortalidade pelo seu novo nascimento. Eu ainda não sei, respondi. Então, por que não se senta e conversa comigo? Ele perguntou, abrindo espaço na pedra. Não conheço o senhor, expliquei-me sentado ao seu lado. Chama-me George, declarou George MacDonald. Ah, exclamei. Então você pode me dizer, pelo menos não vai me enganar. Esta é uma das as características com as quais Lewis observava a vida e a imagem da pessoa do George MacDonald. Mas ele deixa algo mais interessante num diálogo mais à frente, quando o Lewis, ou aquilo que a gente imagina ser o Lewis como um espírito, percebe dentro das mais diversas situações que esse livro nos propõe.
Fiquei intrigado, suponho que ele tenha percebido, pois logo voltou a falar. Filho, prosseguiu, você não consegue que seu estado atual compreender a eternidade. Quando Anodos é o personagem principal de Fantástico, espreitou pela porta do atemporal, não trouxe nenhuma mensagem de volta. Mas você pode ter uma ideia da eternidade ao dizer que tanto o bem quanto o mal, quando plenamente amadurecidos, tornam-se retrospectivos. Não apenas este vale, mas todo o passado terreno terá sido o céu para quem é salvo. Da mesma forma, não apenas o pôr do sol naquela cidade, mas toda a vida terrena e seus habitantes será vista pelos condenados como inferno. O Lewis, ele começa a nos mostrar, nas próprias obras dele, as condições relativas a sombras e luzes, e que são muito espelhadas dentro de Fantásticos. O próprio George MacDonald, um outro livro que saiu agora, da Thomas Nelson, que foi uma antologia do C.S. Lewis sobre o George MacDonald, que tem aqui vários pensamentos dele. Num deles, que é sobre, sobre vida e sombra, ele descreve, o George MacDonald descreve o seguinte trecho: a vida é tudo. Muitos, sem dúvida, confundem a alegria da vida pela vida em si, e desejando a alegria, definham como uma sede que é ao mesmo tempo pobre e inextinguível. Mas mesmo essa sede aponta para uma fonte única. Essas pessoas amam o eu, não a vida. E o eu não é outra coisa a não ser a sombra da vida. Quando o eu é entendido como se fosse a própria vida, se estabelece no centro do homem e ele se torna uma morte viva do homem. Um demônio a quem ele adora sobre o seu, como se fosse o seu próprio Deus. Ele aperta o seu peito, o verme da morte é eterna, como se fosse a sua única alegria. Preste atenção nesses textos que eu estou lendo, porque existe uma situação nesse livro que espelha justamente isso aqui. Por fim, sobre histórias do C.S. Lewis. Eu já falei outro dia no grupo e volto a dizer, tem muita gente que diz que não leu Lewis porque ele é um autor cristão. Eu já disse isso. Então você não leia Charles Dickens, você não leia Tolstói, você não leia Dostoiévski e por aí vai. O próprio Ariano Suassuna já disse também sobre isso, né? Aqui no Sobre Histórias, o Lewis faz uma análise sobre George MacDonald. Basta olhar a troca semanal das cartas de Lewis com Arthur para ver o crescimento. Aqui é um prefácio. Basta olhar a troca semanal das cartas de Lewis com Arthur para ver que o crescimento da sua imaginação se revela no vigor da lenda em A Morte de Arthur, de Mallory, em The Well at the World's End, O Poço do Fim do Mundo, de William Morris, em Fantásticos, A Terra das Fadas, de George MacDonald, cuja obra se tornou para Lewis quase o ideal do que deveria ser um romance, no qual ele afirmou ter sido batizado a sua imaginação. Esse batismo não era visto em época, e a santidade que ele encontrou em Fantásticos em outras obras de MacDonald levou alguns anos para achar o caminho pela resistência truculenta que Lewis teve pelo cristianismo. Agora, aqui, após o prefácio, você tem a visão de Lewis sobre as questões das fadas, e eu vou tentar ser bastante sucinto quando ele fala sobre contos fantasiosos ou sobre a fantasia. Ele divide os elementos em três objetos claros. Primeiro, do autor, aquilo que o autor pensa sobre uma obra e a partir daí, sobre a sua inspiração, começa a escrevê-la. Segundo, como homem, e ele deixa traço essa evidência quando ele diz o seguinte: quando ele estava escrevendo as Crônicas de Nárnia, ao descrever cada um dos seus personagens, ele não imaginou que estivesse a princípio escrevendo um conto cristão. Só depois ele tomou posse dessa ideia e aí começou a fazer as alegorias de todos aqueles personagens com um tópico cristão, tendo cada um desses personagens uma identificação com a identidade e com a estrutura do pensamento cristão e a sua prédica. Basta dizer que ele diz que esta fronteira está entre o autor e o homem. Quando o homem que está dentro do autor se percebe dentro da obra e começa a esclarecer todos os seus personagens a partir dos seus sentimentos, a partir das suas emoções, a partir da sua história e aquilo que ele objetiva na vida. Então, Tolkien
vai se afastar de George MacDonald por conta desta situação, da mesma forma que ele se afastou de C.S. Lewis. Para Tolkien, o ideal de uma fantasia é compreendê-la ela em si como verdade e não como uma fábula mitológica simplesmente. Tolkien dá uma certa vida, dá uma certa concretude aos mitos a partir de uma compreensão neles de verdade, de elementos que não podem ser manipulados. Já Lewis vê isso de uma forma completamente diferente. Fato é que Tolkien trouxe para os seus filhos contos de fantasias e o próprio Hobbit foi criado por Tolkien de forma despretensiosa, com a ideia inclusive de entreter os seus filhos. E também é fato que Hobbit não é a obra que Tolkien mais gosta, como também é fato que Narnia não foi uma obra do qual Tolkien se apaixonou. Então ele tinha realmente certas diferenças, mas isso não vai deixar que ele escreva o seguinte, e está na contracapa da cinta que nos é entregue na obra. George MacDonald criou histórias de poder e beleza. Ele é sucinto, mas ele é pelo menos sincero em admitir que George MacDonald interferiu em elementos vitais da história, tanto de Tolkien quanto da história de Lewis. Se você quiser ler um pouquinho mais sobre como Tolkien pensa as fábulas e como ele pensa as fantasias e mitos, esta obra pequena, que aqui é pela Martins Fonte, mas também já tem pela Thomas Nelson, que são dois textos, um sobre contos de fadas e outro Folha de Migalha, essas duas obras aqui vão lhe dar uma certa, e principalmente a primeira, vão lhe dar uma certa compreensão do pensamento do próprio Tolkien. Eu acho que vale a pena, eu quero deixar só uma lidinha rápida sobre isso. Ele diz o seguinte: na arte humana, a fantasia é algo que é melhor incumbir as palavras à verdadeira literatura. Na pintura, por exemplo, a apresentação visível da imagem fantástica é tecnicamente fácil demais. A mão tende a suplantar a mente e ao mesmo tempo derrubá-la. Frequentemente, o resultado é tolo ou mórbido. Então a preocupação em Tolkien em determinar a fábula uma concretude que ele não percebia de uma forma genérica em outros autores. Ele vai se juntar a Lewis para condenar, por exemplo, Walt Disney, né? A visão que eles têm, por exemplo, da Disney com relação a contos e os mitos é uma visão bastante negativa, porque eles interpretam que há uma releitura e uma releitura forçada de conceitos americanizados, ocidentais, dentro de estruturas culturais que foram forjadas sobre outros pensamentos, outras realidades, outras formas de vida e outras formas de relação, com valores muitíssimos distantes daqueles aos quais Walt Disney tentava intensificar as nossas mentes. Bom, um outro livro que também fala sobre John MacDonald é este, do Humphrey Carpenter, Tolkien, uma biografia, e o outro também, do Michael White, O Senhor da Fantasia. Inclusive tem dois textos claros sobre John MacDonald que ele coloca aqui, principalmente dentro da construção de O Hobbit. Depois da família Tolkien, Lewis foi provavelmente o primeiro a ler a história e ficou imediatamente extasiado. Lewis gostou do Hobbit, Tolkien nem tanto. Escrevendo ao amigo Arthur Greaves, Lewis afirmou: desde o começo do semestre, tenho passado em tempo prazeroso lendo uma história infantil que Tolkien escreveu. Já lhe falei sobre ele anteriormente, um homem absolutamente capaz, se o destino tivesse permitido, de ser um terceiro em nossa amizade nos velhos tempos, pois ele também cresceu com W. Morris e George MacDonald. Ele também cresceu com W. Morris e George MacDonald. Ler o seu conto de fadas tem sido estranho. É exatamente o que nós dois desejávamos escrever ou ler em 1916, de modo que parece que ele não está criando mais, apenas descrevendo o mesmo mundo do qual nós três conhecemos a entrada. Se é bom de verdade, isso naturalmente é outra questão. Ainda mais se fizer sucesso com as crianças de hoje. Esta é a fala no diálogo entre o C.S. Lewis e o Arthur Greaves. Está aqui contida no livro do Michael White. Há uma dica entre o segundo cara brasileiro que escreve muito bem e compreende muito bem. Eu era para estar com um livro dele aqui nas mãos, uma boa biografia de Tolkien, é o professor Ronald Kingsley.
Vale muito a pena você procurar. Eu pedi esse livro já faz 3 meses. O correio perdeu, entregou para outra pessoa. Essa pessoa acabou tomando o livro para si. Mas eles já estão dando um jeito. Eu já sei que o livrinho está chegando. Quando chegar, eu vou lê-lo e vou trazer aqui todas as perspectivas do professor Rand. Vale a pena. Existem vários temas e vários grupos focados nas histórias de Tolkien e de Lewis, principalmente no contexto de Tolkien. Você vai ver aulas do professor Rand e vale muito a pena assistir. George MacDonald, então, ele vai nos trazer estes conceitos, abordagens importantes e interessantes para a gente estar tratando. Qual é o tema do qual eu posso me apropriar desse livro? Você tem um homem chamado Anodos, ele é chamado para o mundo da fantasia. Esse livro se divide em duas partes. A primeira é aquela que aquele homem da Escócia, aquele Highlander, considerando tudo aquilo que lhe é de influência sobre o contexto da sua terra, ele começa a trazer esses mitos, árvores que são como carvalho que protegem, outras que não protegem, como freixo. E há também uma situação da qual eu gostaria que você prestasse muita atenção num certo momento de Anodos, que tem a ver com os textos dos quais eu li aqui com vocês. Um deles é este alerta que tem logo no início do livro, no segundo ou terceiro capítulo, quando ele cai para o mundo da fantasia e acha a casa de uma senhora que diz a ele que tem parte de sangue, o sangue de fadas. E ela diz o seguinte: ao entrar aqui, confie no carvalho, disse ela, confie no carvalho, confie no olmo e na grande faia. Tome conta da bétula, pois embora ela seja honesta, ainda é muito nova para ser imutável. No entanto, se afaste do freixo e do armieiro, pois o freixo é um ogro, e você o reconhecerá por seus dedos grossos, e a armieiro o sufocará com sua rede de cabelos, se você permitir que ela se aproxime durante toda a noite. Há aqui uma linha retórica sobre a realidade do amor. E no primeiro passo, esta realidade se dá nas descobertas claras que o Anodos vai começar a ter nas terras das fadas. E diferentemente do que muitos pensam, nesse meio, na fantasia, o que nós mais temos dentro de alguns ensaios, e por isso de certa forma o Tolkien alerta quanto a este perigo, mas nós temos a reprodução humana nos contos. Os seus dramas, as suas tristezas, as suas alegrias, as suas dúvidas e as suas aventuras, elas fazem parte de um âmago da existência humana. E Anodos começa então a se relacionar com entes. Inclusive é interessante dizer como as árvores falam aqui dentro, da mesma forma que os entes, como Barbarov, por exemplo, falam nas obras do Tolkien. Ou seja, há sim, por mais que ele não tenha desejado aceitar, há sim uma forte influência do George MacDonald dentro desse processo todo. Esta construção, ela se dá, no máximo, na minha visão, quando ele é alertado por um certo ente não tão bom quanto se imagina, para que não abrisse uma certa porta, ele venha a abrir essa porta dos tempos. A partir daí, ele é seguido pela sua própria sombra, uma sombra com um rosto diabólico. Da mesma forma que você percebeu nas minhas leituras, como tanto Lewis quanto principalmente o George MacDonald tentam nos mostrar no próprio pensamento do George MacDonald essa questão entre luz e sombras, o George MacDonald vai trazer isso na pessoa do Anodos e a sua sombra que o perseguirá durante muito tempo e lhe trará problemas lá na frente. Eu não vou estar falando todo o livro para vocês, porque vocês então não vão querer lê-lo. Por falar em ler esse livro, lembre-se, esta obra aqui é de 1894, mas esse livro foi escrito em 1858. São 163, 164 anos de obra. Você vai ter uma leitura tensa e densa. Não é uma leitura fácil, mas havia uma outra crítica do Tolkien ao George MacDonald dizendo que o texto do George MacDonald era muito denso, era muito elaborado em alguns aspectos, mas quando você vai ler Silmarillion, se você consegue ler Silmarillion, você vai conseguir, sem dúvida nenhuma, ler a obra fantástica de George MacDonald, né?
Pensem bastante neste ser anodos que vai atravessar as florestas das fadas e vai descobrir nas suas experiências passo a passo a sua própria existência nas relações com todas essas tendências e essas influências. Pense que George MacDonald encontra um lar fora do lar. Pense que George MacDonald mostra isso, do encontrar esse lar fora do lar, na pessoa do próprio Anodos. O George MacDonald está colocando no seu livro a sua própria história, a história de um clérigo que não foi, que rompe com uma linha da igreja por conta de um aspecto doutrinário e que depois vai para a segunda e é perseguida nessa segunda igreja, que é a igreja anglicana, também pelo seu pensamento que para aqueles naquele momento se parecia um pensamento universalista, já que ele abria a questão da possibilidade e da identidade de perdão para todos os povos e para todas as crenças. Ele acaba sendo perseguido pela própria igreja anglicana ou por parte desta igreja, por parte de clérigos dessa igreja, até que depois ele meio que se aposenta e aí vai viver a sua vida como um escritor, como um poeta e principalmente como um bom pai. Um homem que teve um ótimo pai no passado e que trouxe isso também para os seus filhos, um homem de uma categoria ética muito especial que tinha George MacDonald, um homem que não se enriqueceu. Eu esqueci de dizer aqui sobre mais um outro nome que foi influenciado pelo George MacDonald, que foi o Mark Twain. Mark Twain, inclusive George MacDonald vai viajar para a Inglaterra, para os Estados Unidos e tem um contato com Mark Twain. Todos esses processos eles estão encontrados dentro desta ação primeira da fantasia sobre o campo da existência e da descoberta de mundo que o Anodos está tendo. Mas aí tem uma segunda que é a paixão, o amor. Quando George MacDonald se encanta por uma beldade, mas essa beldade ela é insossa, ela não é material, ela é uma expressão dos sentimentos do Anodos. E é uma expressão dos sentimentos, principalmente quando ele está no Castelo das Fadas, que se lhe aparece quando ele canta. É compreensível também quando nós vamos ler a obra Silmarillion do Tolkien, quando você vai ver a formatação do mundo a partir da música. Eu posso estar forçando a barra, mas parece que há uma influência de George MacDonald em Tolkien também. Então, o que você precisa ter, a minha dica quando você vai ler George MacDonald, ela passa por três elementos, eu gostaria que você tivesse guardado sobre isso. Primeiro, você vai ter que intensificar claramente o seu sentido de leitura. Se você tem leituras leves, eu diria a ti, comece lendo George MacDonald e respire fundo, porque apesar de ser um livro de pouco mais de 250 páginas, é um livro muito bem traduzido e é um livro muito bem requintado. Você está tratando com alguém da metade do século XIX, que nasceu em 1824, alguém do interior da Escócia. Então, você está tratando com este livro de uma experiência de máquina do tempo, de coisas que você vive hoje e que ele não viveu, de coisas que você sabe que existem hoje e que ele não percebeu acontecer. O segundo, você vai ter que ter paciência na leitura. Muita paciência na leitura. Não é uma leitura fácil, por isso que ele diz que não é para crianças. É para homens e mulheres, é para pessoas adultas. O segundo ponto que você vai ter que compreender é a primeira parte do livro. Porque normalmente quando você está num romance, há uma ideia de um acontecimento, de um contexto, de uma ordem da trama para um sentido objetivo. Eu, sinceramente, das duas vezes que eu li, a primeira parte do livro parece que o George MacDonald está num parque de diversão nas suas descobertas. Não por ser um parque de diversão, mas pelos diversos modelos de espaços que ele vai descobrindo um atrás do outro. O terceiro, compreender que a chave virou no livro e compreender que agora o George MacDonald, cheio do seu Anodos, vai viver a experiência do amor e vai conceber a experiência desse amor sobre uma condição de certos cuidados das relações da paixão sem fronteiras e de um amor verdadeiro. E o fim do livro, a dica o Lewis nos deu.
de que nós podemos sair de um mundo para o outro sem compreender que tanto um mundo quanto o outro são a mesma coisa. Uma obra fantástica, maravilhosa. Parabenizo a Thomas Nelson por este livro, e é uma obra para os nossos dias, para acalentar o seu coração das coisas que nós estamos vivendo. O mundo, por vezes, é uma fantasia, e a fantasia, por vezes, é o mundo. Curte o canal, participa com a gente. Nós vamos estar falando de Bauman nos próximos dias. Vamos estar trazendo a biografia, a autobiografia, o primeiro livro meio que autobiográfico do Barack Obama, que é o livro do mês de abril, de março, março ou abril? Acho não, abril. E vamos falar também sobre um trabalho que foi feito há coisa de 20, 30 anos atrás, que está sendo replicado agora, repetido agora, e que vale muito a pena trazer para vocês que não conheciam, e que ajudou muitas pessoas a conhecer a literatura. Como eu sempre digo, participe com a gente, clica no canal, esteja conosco, liga no sininho, mostra para ele eu aparecer para você quando eu colocar novos vídeos. E aí sim, supere-se, aprenda mais, ler é bom. Virando as páginas, foi um prazer estar com vocês, falando de um monte de coisa para falar de uma só. Você é especial naquilo que você tem para caminhar nesse mundo. Vai em frente. Grande abraço, gente. Até a próxima.